Funcionária pública há quase 30 anos, conhecida por ser uma pessoa tranquila, porém firme. Era assim que amigos descreveram Maria Eugenia Correia, de 50 anos. A mulher, assassinada com várias facadas na noite do último sábado, foi velada por colegas de trabalho e parentes nesta capela no bairro de São Brás. Ainda sem entender o que poderia ter levado alguém a cometer tamanha violência, Edivaldo conta que receber a notícia da morte de Eugenia foi uma surpresa. A Eugenia, eu conheço há praticamente quase 6 anos. Início ela ficava ali na logística, depois ela foi como xerifado. E ultimamente ela tinha um sorriso assim, deu para perceber que meio fosco, né? Mas nada que transparecesse assim, sei lá, algum tipo de problema ou, né? Você acha que ela mudou alguma coisa nos últimos tempos? Estava um pouquinho mais triste? Às vezes assim sim, às vezes na maioria não, porque nasceu o netinho dela, ela estava muito, né, muito ansiosa. E com a mudança da casa, dos investimentos que ela estava querendo fazer, estava levando a vidinha dela, né? Depois que ela mudou para Marambaia, estava tudo indo bem, né? No dia do homicídio, a polícia levantou duas hipóteses para o crime. Uma delas seria uma dívida que a vítima teria com agiotas, no valor de R$17 mil. Mas apesar da informação, este amigo de Eugenia afirma que, embora ela reclamasse de problemas nos últimos dias, nenhum deles era relacionado a dinheiro. Realmente pegou a gente de surpresa. Eu soube ontem, por volta das 11 horas da noite, que um outro colega da nossa sala ligou e passou. Disse que ela tinha sido atacada por um assaltante que estava morta. E de princípio ele me disse que era um tiro. Já hoje eu já vim saber que ela tinha sido esfaqueada, né? E isso realmente deixou a gente muito consternado. A filha de Eugenia foi consolada por parentes. A moça estava na casa no momento do crime, mas ela e seu bebê foram poupados pelo assassino. O enterro aconteceu por volta de 4 horas da tarde em um cemitério particular em Ananindeua. O crime está sendo investigado pela Divisão de Homicídios.